da condição de presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado do Maranhão e do Conselho do Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, declaro empossados todos os conselheiros há pouco nominados. Palma para todos eles. O ato da posse do Conselho Jurídico da FAEMA foi realizado no Auditório Reginaldo Oscar de Castro, na sede da OAB Maranhão, que apoia a iniciativa por meio da Comissão de Direito do Agronegócio. O evento contou com um colegiado constituído por advogados que prestam assistência à classe de produtores rurais e, também, por advogados dos sindicatos rurais que são vinculados à FAEMA. Hoje, nesse evento, a gente marca um divisor de águas. A Federação da Agricultura e Pecuária do Maranhão, ela dá posse ao seu conselho jurídico, qual eu tenho a honra de presidir, assim como a Comissão de Agronegócio da OAB. E o intuito desse conselho é justamente trazer maior esclarecimento para os produtores. Então, dentro dessa ambiência onde a insegurança jurídica, infelizmente, ela tem sido uma constância, os produtores rurais eles vão poder contar com toda a assessoria técnica do sistema CNA, FAEMA, SENAR, para que eles tomem as melhores decisões, sempre respeitados os ditames da legalidade. Então, a busca é para que os produtores rurais, eles estejam corretamente orientados e possam, assim, fazer jus ao direito que têm. A função do corpo jurídico que tomou posse aqui na sede da OAB atua diretamente nos interesses e na defesa dos produtores rurais. Traz segurança a esses produtores que estão associados aos sindicatos ligados à Federação de Agricultura e Pecuária do Maranhão, FAEMA, e ao Conselho Nacional de Agricultura, CNA. Isso é uma fórmula de defender e de representar esse produtor. O produtor que está num momento de insegurança jurídica, de risco do seu patrimônio, né? Questão fundiária muito forte. Então precisamos orientar o produtor, precisamos orientar os nossos sindicatos no sentido da defesa e da representação desse setor, ordeiramente, juridicamente, os processos jurídicos, no sentido que a gente possa trazer a tranquilidade ao homem do campo, à pessoa que está lá produzindo, gerando emprego, gerando renda, no sentido que possam trabalhar tranquilo. A FAEMA tem a missão de representar, organizar e fortalecer o produtor rural maranhense. Além de defender seus direitos e interesses, promovendo o desenvolvimento econômico, social e ambiental do setor agropecuário, principalmente em um cenário atual de insegurança jurídica que vive o produtor rural. E nada melhor do que a gente fazer o que nós acabamos de fazer aqui no auditório da OAB. Nós acabamos de dar posse para 23 advogados que compõem o Conselho Jurídico da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado do Maranhão. E esse Conselho Jurídico, essa posse, essa instalação desse Conselho, teve um ponto muito alto. Aqui estava o governo do Estado, aqui estava o Poder Judiciário, aqui estava a OAB, aqui estava a Confederação Nacional da Agricultura, através do seu vice-presidente Mário Borba, né? Então, todas essas entidades, essas autoridades estão se dando as mãos para quê? Para evitar a violência no campo. O nosso propósito é se antecipar aos fatos e sempre fazendo uma defesa que é muito importante que o nosso sistema faz. Nós não concordamos com... Para que se possa executar uma política pública importante, que é a reforma agrária, que isso seja de forma, que seja através de cometimento de crime. Quer dizer, porque invadir propriedade, esbulhar propriedade, isso é crime, previsto na Constituição Federal. Então nós somos contra tudo isso, nós somos sim a favor da reforma agrária, mas uma reforma agrária conforme a legislação brasileira. Esse conselho jurídico ele está sendo criado exatamente para esse fim, para fortalecer, né, o setor produtivo do Maranhão, principalmente o rural. Nós estamos aí na iminência aí de insegurança jurídica no campo e para isso a federação está se preparando para que, com esse corpo de advogado, para defendê-lo, né? Defendê-lo, sim, da legalidade, em cima da legalidade.
não permitimos, como tem sido propalado aí pelo movimento, o movimento de Sem Terra, a invasão de propriedades produtivas, né? E isso, de certa forma, atinge todo o setor da economia do estado do Maranhão. No Maranhão, a FAEMA é presidida pelo engenheiro agrônomo Raimundo Coelho e é uma entidade sindical de grau superior filiada ao CNA, que congrega sindicatos de produtores rurais a nível municipal, que estiveram presentes no evento com seus presidentes e ou representantes. Eu acho uma boa iniciativa essa parceria que está sendo formada hoje em relação ao corpo jurídico. É questão que deixa os produtores rurais um pouco mais tranquilos. Eu acredito que daqui para frente, junto com a FAEMA, a Federação da Agricultura, vai proporcionar, não só para Carolina, mas para todo o Maranhão, mais tranquilidade e paz na zona rural. O sindicato e a região de Santo Inês, as propriedades que estão desenvolvendo, né? Que tem que ser respeitada, né? Muito importante isso. Um dos pontos principais da cerimônia foi a participação do diretor jurídico do CNA, o advogado Rudi Ferraz, que na oportunidade ministrou a palestra. Temas relevantes para o agronegócio em pauta no Supremo Tribunal Federal, STF. A instalação da Comissão de Assuntos Jurídicos aqui da Federação de Agricultura do Estado do Maranhão busca o quê? Unir os advogados, os produtores rurais e fazer essa sinergia com a diretoria da jurídica da CNA, onde nós temos um conselho jurídico nacional, onde a gente trabalha dioturnamente nas ações do produtor rural no Brasil inteiro. E com essa comissão constituída, a gente vai poder compartilhar, unir esforços, estratégias jurídicas que vai poder fazer com que o produtor rural do estado do Maranhão, através desse conselho jurídico estadual, através da federação e dos seus sindicatos rurais, possa estar seguros de produzir alimento com tranquilidade e segurança jurídica, que os advogados que atuam no setor estarão preparados para defender os seus direitos. A segurança jurídica visa preservar os direitos dos produtores rurais por todo o Maranhão, promovendo ainda uma salvaguarda para instituições que trabalham com esses produtores rurais, como o Senar, que hoje atende os produtores através da assistência técnica e gerencial. Olha, a importância maior disso aí é exatamente essa segurança que a gente estava precisando, porque as ações do Senar, elas se vinculam diretamente às ações da Federação da Agricultura e dos nossos sindicatos. Então, na medida que a gente tenha um trabalho consubstanciado e uma segurança naquilo que nós estamos fazendo, com essa segurança jurídica, as ações vão fluir de maneira melhor e a gente vai poder trabalhar mais com os pés no chão. Essa segurança jurídica visa assegurar os produtores rurais de estarem protegidos pela lei contra possíveis invasões coordenadas de suas propriedades. No momento em que eu cumpro meus deveres, eu me habilito a exigir meus direitos. Muitos não querem entender isso. Mas também, no artigo 5º da Constituição, ela não diz todos são iguais, ponto. Ela diz todos somos iguais perante a lei. Se o pretinho preenche os requisitos legais, o direito é dele. Ele se habilita a exigir os direitos. Então, as pessoas têm que defender os seus direitos, têm que merecer os seus direitos, têm que preencher os requisitos legais.